Round 1. Fight! E aí, pessoal? Aqui é Paloma, estou jogando na Casuais. Estou jogando com a Lucia, enfrentando o Bird. Continuando a série e testando personagens. A Lucia, ela é uma personagem do Final Fight 3. Ela é a policial, conhecida como a Lulu. E eu tô vendo aqui que eu me lasquei pegando ela. Porque veio o Bird. Vamos ver como que vai ficar o jogo aqui. Quem joga com ela, comente aí, por favor, nos comentários. Eu acho que o pessoal não joga muito com ela, não. Não tive muito o que fazer ali naquele canto. O animal roubo, gente. Tá difícil aqui. Vou ficar dando esse Hadouken com o pé. E ele lasca com essa lata. Toma! Foi bonita a minha jogada ali. Por isso que eu deixo de eu fazer meu golpe. Coitada de mim. Nossa! Calma! Toma aí, meu Hadouken com o pé. Sacrifício pra jogar pro outro lado. Calma! Tá bom, eu vou ficar aqui esperto. Puxa vida! Olha o que, que ele foi dar também. Coitado, ele jogou lá do outro lado. You lose. Round 1. Fight! Esse negócio. Vai matar lá esse poder. Mas eu tô dando. Mas aí tô fraquinha. Quem joga com ela, gente? Comente aí pra. Os golpes dela. Ai, não foi sozinho. Vou ter que bater. Olha, não deixou nem sair. Eu chorei o que ali. A farofa sozinha. E me lasquei. Puxa vida. Aí não há quem vença desse jeito. Round 2. O cara tá doido dando. Agarrando ali sozinho. Vixe, fez. Olha aí meu pé pra você. Só mais um pouquinho. Fica dando só esse golpe. Tó. Até a corrente leva. Ah, me enganou. E eu preciso fazer alguma coisa. Vou ficar lá. Pra você aí nesse golpe. Não, e ele joga essa latinha e vem andando. A latinha fica protegendo ele, ele bebe tanto que a latinha é a favor dele. Fica aí, ah, pelo menos uma. Final round. Fight. Toma aí, minha coisa. Meu Hadouken do pé. Eita! Já faz tudo esse pronto ali. Oh, o cara tá lutando sozinho ali. Mas ele ficou. Que dificultou aqui a situação. Vai pra lá! Isso! Pelo menos uma! You win! Agora não desistimos, vamos lá! Final!
Não, é continuar a mesma jogada, bater de longe. Não, meu golpe. Sai! Toma aí, meu água do pé. Ai. Fica aí. Essa latinha. Que isso? Coitada das canelas da menina, meu. Eu bato aqui? Fica defender? Para de defender. Morre logo, não morre! Tchau! Ai, até. É pra mim gritar de jeito. Ai, tem que bater, fica assim, ó. Doido é foda. Gente, que roubo! Toma! Ai, vai tudo! Por favor! Putz, não foi! Ai! Ah, não! Não acredito! Ah, mas valeu, né? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever no canal, deixar seu like e comentar. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí!